Eu já tô aqui com Tá Entendida. Ah, a gente tá muito emocionada. Eu tô, obrigada por você ver, gente. Muito obrigada por você. A gente era meio fã, a gente tá meio... Nervosa. A gente tá fazendo um pouco de costume. Eu convidei elas aqui pra gente falar um pouco sobre término, porque a gente faz parte de recortes muito diferentes, né? Elas são mulheres lésbicas, são mulheres bissexual. É isso aí. Então a gente se encontra nesse lugar em que a gente pode tomar pé na bundas sem ser... pela norma. Se tem uma coisa que já aconteceu na minha vida, foi tomar pé na bunda. Exatamente, com normas, sem normas. Tem uma coisa que continua acontecendo na minha vida, é tomar pé na bunda. É, já tomei pé na bunda direitinho, já tomei pé na bunda que não foi direitinho. É, inclusive eu acho importante a gente falar disso, principalmente dos pé na bunda que não são direitinhos. É, não pode fazer. Eu acho que a gente podia começar falando sobre isso num lugar em que vocês... pensariam que seria um ideal, assim, tipo, pra terminar um relacionamento. Ok. Eu vou falar o que eu acho que seria o ideal, mas é muito utópico. Eu nunca vi acontecer, falando comigo, não aconteceu. Não termine comigo. É. Esse é o ideal. Eu acho que isso ia ser ótimo. Mas assim, já que você quer terminar e não há nada que eu possa fazer pra evitar esse pé na bunda que está vindo na minha direção, vamos terminar com amor, com empatia, com respeito. Vamos terminar se colocando no lugar da outra pessoa, né? No meu caso, eu tô falando de duas mulheres. Então, o que seria o ideal? Primeiro, respeito. Você lembrar que vocês construíram uma história juntas. Então, a partir do momento que vocês construíram isso, vamos ter respeito por essa história e pelo legal que ficou ali de vocês, por esse resquício do legal que ficou de vocês. Então, assim, vamos evitar expor, acho que isso é o básico, né? Falar mal, vamos continuar sendo parceira, apoiando a outra nos projetos, tendo aquela responsabilidade afetiva, querendo saber como você tá, não dando esperança falsa se uma pessoa não quer voltar e a outra quer, manter o ambiente dos amigos em comum sempre respeitoso, deixando fácil pros amigos também estarem com vocês duas. Se tiver que estar no mesmo rolê, se tratem bem. Não precisa sair esfregando relacionamento novo na cara, assim, terminei com você, mas já tô com outra pessoa, vou esfregar na sua cara aqui um pouquinho, não faz bem, isso. Bem ruim, não faça isso. Gente, ela tá falando também que eu já tô quase querendo terminar com ela. Mas eu acho que uma das coisas que ela não falou que eu falaria, que tá embutido talvez, é que é uma coisa que me irrita demais, é quando diminuem o meu relacionamento. Nossa. Quando na hora do término diminui a importância que aquele relacionamento teve, é como se ele fosse descartável. Vou terminar como se eu estivesse escolhendo qualquer outra coisa, assim, sabe? Isso me irrita profundamente, acho que mexe com o meu ego. E aí é uma outra coisa que a gente também tem que falar, porque a gente tem ego, né? Tem. A gente tem que lutar contra isso, mas ele existe, eu não posso fingir que ele não existe, ele existe dentro de mim. E aí quando a pessoa chega e ela maltrata ali aquele ego que já todo no sofrimento, pra quê? Não, não tem necessidade. Não precisa. Outra coisa que eu acho que pegou muito pesado pra mim é ser pega muito de surpresa. Nossa, isso é horrível. Você não tá esperando. Isso é horrível. Se tem uma coisa que aconteceu na minha vida, foi isso. Foi. É do nada, a pessoa termina e fala assim, Anjo, o que aconteceu? Nesse tempo aqui, ontem a gente tava bem. Menina, que coisa, que né? Que coisa? Ontem jantamos com minha mãe. Aham. Entendeu? Ontem... Trocamos presentes de aniversário de namoro. Jura, e hoje terminamos. Dormi com você olhando nos meus olhos, com aquele olhar apaixonado. Da onde veio a mulher apaixonada? Só pra onde? E sabe o que isso diz muito sobre comunicação, gente? Sim. Porque se tá todo mundo alinhado desde o começo, vai ter um momento que a pessoa vai sentir a vontade pra falar, escuta aqui, tem um repensamento. Um pouco. Acho que eu tô curtindo muito. Não sei se eu tomasse aquele mesmo pique de antes, mas eu prefiro ficar sabendo. Eu também prefiro ficar sabendo. Ah, não, eu prefiro ficar sabendo. As pessoas têm muito essa questão, mas será que é melhor? Porque término nunca é bom. Então será que é melhor um término que você já tá preparada, que você já meio que tá sabendo, ou um término que chega do nada pra você? Eu estou aqui pra dizer que um término que chega do nada pra você não é legal. É muito ruim. Destrói você, é bem ruim. Até porque você, nos próximos relacionamentos, você começa a ficar traumatizada e pensando assim, a pessoa vai terminar comigo a qualquer momento. A qualquer momento eu vou tomar um pé na bunda. Eu, pelo menos, eu penso assim o tempo todo. Eu vivo com medo de ser abandonada. Eu tenho essa paranoia também. Eu acordo todo dia achando que pode ser o último dia que você está comigo, porque simplesmente você acordou e não quer mais estar comigo. Mas até que é, esse e a culpa chega. De quem? Até que ele chega. E a culpa de quê? A culpa daquele término, aquela pessoinha que terminou com você do nada. Entendeu? Olha que desserviço você tá fazendo pros futuros de relações minhas. Eu tô botando em você a responsabilidade das minhas relações. Tô errada, tô errada. Tá erradíssima, né? Tá erradíssima. Tô errada. Deveria fazer terapia Deveria pra curar? Sim. Deveria sim. Deveria. Mas você tem a sua responsabilidade. Isso aí, tá achando muito bom. Muito bom.
Eu acho que no fim das contas, tipo, manter a comunicação sempre alinhada é uma das coisas mais saudáveis em qualquer estágio do relacionamento. Em qualquer tipo de relacionamento. Total. As pessoas têm medo de se comunicar, eu acho. Acho que tem um estigma ali dentro. Elas acham que vão ficar vulneráveis, vão falar, tipo, gente, eu saio falando tudo, eu vou me comunicar. Eu falo mesmo, gente, eu sou verborrágica. Eu também. Eu falo. Eu falo coisas que eu não devo. Eu também, eu falo tudo que eu não devo. Assim, eu começo a me apaixonar, eu falo, ih, aqui, ó, tô me apaixonando, tô com não sei o quê. Aí, sabe quando você acha, sabe que você não deve falar? E tu fica segurando aquela boca assim, ó. E aí a pessoa pergunta assim, você quer falar o quê? É, aí você quer falar alguma coisa? Não, assim, não. É. Você quer falar alguma coisa? Não. Ai, tá, eu vou falar. A pessoa nem insistiu. Aí tu fala assim, ai, você tá insistindo tanto que eu vou ter que falar. Então. Sou eu. Que tava toda assim, gente, se eu tô apaixonada, eu falo. Esse negócio de ficar fazendo jogo não é comigo, não sei fazer, não sei brincar. Agora, falando sério mesmo, eu acho que a comunicação, realmente, você pega de surpresa, é o pior tipo de término. Eu acho que o término sem responsabilidade afetiva, a gente tem que falar sobre isso, a gente tem que falar sobre relacionamentos abusivos também, sabe? E uma coisa que eu acho muito massa é que a gente sempre relaciona muito o relacionamento abusivo com rapazes. Exato. Sim. E existem várias meninas fazendo várias paradas bem Olha, erradas. Existem várias meninas com relacionamentos abusivos, extremamente abusivos. É, assim, muitas pessoas, elas não gostam de usar o termo abusivo porque elas acham que é muito forte. Eu digo que a gente tem que, claro, ter parcimônia, mas a gente tem que usar sem medo. E se você não quer usar abusivo, a gente substitui aqui por desequilibrado, então. Às vezes, um relacionamento, ele tá desequilibrado pra um dos lados. Principalmente, eu vejo muito entre mulheres, relações psicologicamente desequilibradas, abusos psicológicos. E isso é muito perigoso. Quando você termina, fica muito claro. Fica muito claro, porque você tem uma pessoa que tá claramente acuada com medo. E outra não. Uhum. E outra que tá mais aqui, assim, uma que tá claramente acuada com medo. E essa pessoa que tá com medo, ela tem medo de falar do relacionamento que ela passou. Ela tem medo de falar desse término, ela tem medo de como agir, de como se portar na rua. E aí você começa a entender que rolava essa manipulação e esse desequilíbrio já dentro da relação, sabe? Eu acho muito complicado. E vem muito numa coisa de empatia que a gente tava falando também. Ah, cara, eu sou uma pessoa com um problema de autoestima, um puta com um problema de aceitação. Então, assim, é você que namora comigo, é obrigação sua lidar com isso ou me ensinar a lidar com isso? Não, isso é uma obrigação minha. Eu tenho que fazer terapia, eu tenho que cuidar de mim, se eu tenho cuidar, que me amar. Você sozinha. Agora, será que tem alguma coisa que você pode fazer pra me ajudar nesse rolê? Ou será que você tem que falar assim, foda-se, se vira, vai você mesmo, esse é um problema teu? Não. Eu acho de serviço, eu acho que... E outra, não dá pra namorar ninguém achando que a pessoa vai vir perfeita. Exatamente. Não é errada pra você, não. Vários B.O., vários traumas de fã. Cheio de bagagem aí, ó. É isso. A gente tem falado muito em vários assuntos quando a gente tá conversando sobre a frase que a gente viu. Pare de fazer as pessoas acreditarem que pra que elas sejam amadas, elas têm que se amar primeiro, porque você não sabe o quão difícil pode ser pra uma pessoa se amar. E pode até ser uma frase meio polêmica, porque você vai falar, tudo bem, Yasmin, mas você tem que se amar, né? O seu amor, ele tem que ser independente do amor do outro. Tudo bem, mas, por exemplo, pra mim, vem sendo, na terapia, um rolê muito sério, eu aprender a me amar. Se eu ainda tiver que esperar eu me amar completamente, me enxergar completamente como digna de amor, pra aí alguém poder me amar, ferrou, aí já era. E eu acho que, de novo, caímos na comunicação. Que eu rolei, tipo assim, desde o começo, eu abri pra pessoa falar assim, ó, eu tô com esse processo aqui, eu tô passando por esse pior. Exatamente. Só que já existe, é isso aí. Você tá afim de comprar isso? Exatamente. É isso aí. Todo mundo já vem com os problemas, gente. É inevitável. O problema da galera é que a galera até comunica, fala só, eu tô aqui, toda quebrada, tá afim de comprar esse rolê? A pessoa fala assim, tô, chega na hora, não compra e te desestrutura emocionalmente, vai embora no momento que você tá mais frágil, vai embora de uma maneira extremamente irresponsável e causa mais traumas ainda e mais dor e sofrimento. E às vezes ainda joga a culpa em você e pros outros, né? Ai, não, mas não dá, não tem como namorar a Tatiana, pelo amor de Deus. Total. Muito desequilibrada, chegou cheio de problemas de autoestima, não consegue se achar bonita. Pelo amor de Deus, você tem que ficar começando a Tatiana de que ela é bonita. Ai, gente, não tem condição, namorar a Tatiana não dá. E isso é um puto desrespeito quando você termina. Não se faz. Não se faz. Não exponha as questões, os probleminhas mentais da tua ex, do teu ex. Não faça isso depois que vocês terminam, gente. Não é legal. Se a gente tivesse que escolher aqui, tipo, boas práticas pra um término, assim, que a gente pudesse falar algumas bem simplonas, assim. Bom, eu acho que você já citou uma muito, que é a comunicação. Eu acho que desde antes a gente já ir comunicando. Até porque pode ser que não se torne um término. Pode ser que se resolva. Às vezes o problema é um problema que é resolvível. Mas... não, pode ser que, de fato, tenha uma questão aí nessa relação, ela vai terminar, você já tá vendo que as coisas estão acontecendo, não chega assim do nada e simplesmente some ou para de responder mensagem, sabe? Isso é, tipo, cruel. Eu já passei por isso, assim. Da pessoa terminar comigo, eu tá junto e a pessoa simplesmente some e não responde minhas mensagens e fica dias sem responder.
Que é sobre alinhar expectativas. Alinhar expectativas. Nossa. Gente, alinhar expectativas. Isso aí resolve uma dor de cabeça. Uhum. E eu acho que rapazes têm uma dificuldade de fazer isso. Vocês me corrijam se vocês estiverem errado. Como é que é do lado de vocês? Ah, porque... eu acho que é difícil também. Eu acho que é difícil. Eu acho que é porque é uma questão de projeção, cara. A gente, na Sim. hora, a gente já projeta no outro. Dizem, né? Que quando você se apaixona, você fica em estado de demência. Uhum. E que esse estado de demência dura de 12 a 18 meses. Desesperador. E aí, você fica em demência de 12 a 18 meses. E quando passa esses 18 meses, você finalmente conhece a pessoa com quem você tá. Uhum. Porque passaram 18 meses, você saiu do estado de demência. Você consegue analisar de novo. Você consegue analisar e você fala... Eita, não era isso não. Porque você já jogou pro outro um monte de expectativa, um monte de coisas que você acha que ele deveria ser e ele não é, e ele não vai suprir aquelas expectativas e não vai dar certo. Você vai desapaixonar e você vai falar assim, putz, não era isso que eu queria. Porque você estava em estado de demência. E é um exercício você lembrar sempre de gostar da pessoa que realmente existe, não do que você quiser. Exatamente. Entendeu? Não é, gente. Vem com as coisas. Gente, gente, as pessoas que eu crio na minha cabeça. Olha, eu tô criando aqui uma aqui agora. Vênus em Virgem. É. As pessoas que eu crio na minha cabeça, eu depois é um processo meu mesmo entender que aquela pessoa não é aquilo que eu criei, porque não poderia ser. Eu, né? eu crio pessoas que eu nunca nem vi. E temos que alinhar expectativas, sim. E como é que a gente faz pra alinhar expectativas? Conversando, com é diálogo. Isso. Gente, diálogo é tudo, né? Eu também acho. Deveríamos. Porém, não praticamos. Eu falo até demais. Eu falo mais, eu também. Tem muitas vezes que eu deveria, minha terapeuta fala isso pra mim, mas não consigo. Apoio também é importante, você pode terminar e você pode perguntar pra outra pessoa pode. Também de que forma você me quer na sua vida. Uhum. É, porque não necessariamente vocês precisam parar de se falar, às vezes precisa. Às vezes, por exemplo, eu já tive términos que eu precisei bloquear a pessoa do meu Instagram, porque ver a foto dela me causava dor. Super. Então eu preciso parar de te seguir de todas as redes sociais. Eu preciso tirar você, apagar todas as suas fotos do meu celular. Aquela entendeu? Pessoa se torna um gatilho, né? A imagem o dela. Todo. Eu, porque assim, eu sou dessas que fica ali vendo o videozinho que eu fiz 5 anos atrás com a minha ex e é chorando, ouvindo Maria Bethânia tocando Roberto Carlos, Fera Ferida. Eu vejo também. Arrastando na parede. Eu sou dessas. Então eu preciso apagar tudo, eu preciso deletar a pessoa da minha vida pra eu conseguir respirar de novo. Quer dizer que essa pessoa nunca mais vai fazer parte claro da minha vida? Não. Claro que não. E nem que essa pessoa mereça ficar sozinha, né? Não. Eu acho que é muito importante a gente separar o nosso luto, né? Como que a gente lida com a nossa dor do bem-estar da pessoa. Tipo, não é você querer que a pessoa sofra. É você respeitar o seu sofrimento. Exatamente. Tipo assim. Exatamente. Gente, não queira que a pessoa sofra. Não. Isso não foi é uma legal. Pessoa que você teve que construir uma história. Essa história de você tomar aquela sofra, tomar aquela rasteja atrás não de existe. Mim. Tomara não que existe. Depois. Não faz isso, não. Isso aí é uma perda de tempo. Isso, sabe qual é o nome uma disso? Perda de energia. O nome disso é ego. É você querendo lidar, sair por cima de uma situação, lidar com um negócio de um jeito que é melhor pra você. Você tem que querer que a pessoa seja feliz e que ela siga em frente. E que você seja feliz e que você siga em frente. Se algum dia, que maravilhoso vocês se reencontrarem bem, que bom. Se não, que bom também. Exato. Você tem que querer que as pessoas sigam. Todas as vezes que você parar e você ficar destilando ódio, falando assim, tomara que ela sofra, tomara que ela esteja pensando em mim, ou tomara que, sei lá, qualquer coisa que você esteja, tomara que ela esteja sentindo a minha falta, tomara que ela não curta o rolê, você fica olhando os stories dela, ela tá na balada, tomara que a balada seja uma merda. Todas as vezes que você faz isso, sabe o que você tá fazendo? É você que tá pensando nela. É. Exato. Ela tá lá, seguindo o rolê dela, quem tá ali, ó? É você ali, é ó. Você, presa ali. É o seu estômago que tá doendo. É. O dela, talvez ela esteja bem abessa lá, seguindo a vida dela, e é o teu estômago que tá doendo, entendeu? Então não queira o mal dela, porque quando você faz isso, você também sofre no processo. Não vale a pena. Eu acho que uma última coisa é muito sobre tempo, né? Porque, gente, que remédio maravilhoso. É maravilhoso. É entender que independente do tamanho da treta e do BO, daqui a alguns meses vai ser vai muito melhor. Vai passar. Vai ficar vai tudo passar. Bem. Passa real. É impressionante. E é impressionante que passa. Passa, menina. Às vezes tu acha que esse não vai passar. Passa. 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 Você sobrevive. Na hora, é a pior dor da face da Terra. É. Você perde o chão, mas depois às vezes você fala assim, ah, tinha aquele problema lá, né? E nem pequeno, lembrava. Né? Nem lembrava. Já pequeno, tô apaixonada passou. Por outro. Já tô inventando uma outra na pessoa, na nova pessoa. Okay, já tô idealizando outra pessoa aqui que vai me destruir muito mais. Exato. É isso. Já tô me preparando pro próximo.
próximo pé na bunda. Ai, eu amei. Gente, a gente amou. A gente agradece muito mesmo essa oportunidade. A gente tá muito feliz. Tô muito feliz. Eu senti que cicatrizou mais um pedacinho foi, do meu coração. Né? Foi, né? Foi bom aqui pra mim. Pra mim também foi bom, sabia? Eu botei pra fora umas coisas que eu precisava. E pra vocês? Foi bom? Conta aqui pra gente. Se foi bom, coloque aqui nos comentários. Compartilha, curta esse vídeo. Mande pras pessoas. A gente tá muito feliz. Obrigada, gente. De verdade. Um beijo. Um beijo.